Irmão, beleza? Tranquilão? Só acelerando aí. Opa! Aí sim, hein? Parabéns, bonita moto. Valeu, Valeu. Valeu. Essa agora não? Botou no ângulo, parceiro, ali, hein, mano? Show de bola! Essa vai, hein? Galera, uma Harley Davidson aqui, ano 79, 2 tempos, motinha impecável, linda, linda, linda. E vamos tentar funcionar ela aqui. Show! Estado de conservação impecável. Isso é música para os nossos ouvidos, ó. Sensacional. Valeu, sucesso! Ei, lasqueira! Quem ama, sente! Ducati agora. Ei, isso é música para os nossos ouvidos, hein, galera? Show. Sensacional. Quero mostrar para vocês aqui o que eu encontrei no meio aqui de Curitiba, desse encontro de moto. Olha que coisa mais linda é essa Titan. É uma Titan 160 cor de rosa, meu. Incrível, nem a Honda tem ela, hein? Aro cromado, mata-cachorro, motorzinho polido. Não sei de quem que é, acredito que seja de uma mina, mas, pô, tá de parabéns. Sensacional. Sensacional, motoca. Show!